Tudo tranquilo, Moacir. Estamos aqui compactuando a sua opinião. Esse ano realmente está um ano complicado, cheio de desafios. A gente conversou muito sobre isso no primeiro bloco ali, questão da saúde, da economia. E agora, trazendo para vocês, para os ouvintes aqui do Marco Zero, o professor Afonso, José Afonso de Oliveira, que é o nosso comentarista residente. Com a palavra, professor Afonso. Está contigo, professor. Bom dia, ouvintes, bom dia, Alexandre, bom dia, Moacir. Pois é, a gente achou equivocadamente que por aqui tudo já tinha passado. Afinal, nós tínhamos poucos pacientes nos hospitais, poucas mortes e também poucos contaminados. Mas, nesta última semana, as coisas se complicaram um pouco. Aumentou bem consideravelmente o número dos infectados, o que sinaliza que possivelmente isso comece a crescer, já que as pessoas infectadas, elas normalmente demoram uns 15 dias para apresentar os sintomas. Então agora nós estamos colhendo aquilo que plantamos há 15 dias atrás, coincidindo exatamente uma flexibilização daquelas regras que tinham sido tomadas. Como é bom a gente poder verificar que essas infecções, aumento de pacientes, podem ser detectadas em algumas áreas da cidade, é preciso que haja uma atenção maior nessas áreas. Mas é preciso, fundamentalmente, que todos nós tenhamos consciência de que devemos sair de casa o mínimo possível. Ou seja, para trabalho, ir ao banco, farmácia e nada mais. Não é possível essa circulação que a gente está vendo. A cidade parece que voltou tudo ao normal, que a pandemia já passou e que nada vai acontecer. Não podemos brincar com isso. Essa pandemia é terrível, imprevisível e se alastra com uma rapidez impressionante. No Brasil, você está vendo o que está acontecendo. E a gente não pode pensar, ah, mas isso é lá em São Paulo, na Amazônia. Não, não. O vírus está no ar, em todo o país. Ele já se disseminou pelo país inteiro. E a tendência é que isso vá acontecer de forma maior ainda do que está acontecendo. Nós não chegamos, infelizmente, ao pico da pandemia. Ela está em crescimento. Portanto, ficar em casa, tomar todos os cuidados, mas ficar em casa é absolutamente essencial. Por mais difícil que isso seja, por mais problemas que isso possa trazer, no presente e no futuro, mas é essencial, fundamental nós mantermos as nossas condições de vida em bom estado. Um bom dia para todos. Certo, professor Afonso, está dado o recado. Muito bom dia, um bom final de semana. Cuide-se. Marco Zero, onde tudo começa.